Na parte assim, logo da manhã, teve uma denúncia em que um rapaz estaria invadindo um estabelecimento comercial. Aí, logo que a gente recebeu essa denúncia pelo 90, a gente foi até o local para fazer a averiguação. Chegamos no local, já não tinha mais nada. A gente detectou que a porta estava arrombada, né? Já demos ciência para o nosso comando, até para o pessoal da Polícia Civil, que estava preservado o local para a polícia técnica poder trabalhar. E vimos uma caminhonete saindo em disparado assim que a gente chegou no local. Acompanhando a caminhonete, a gente notou que fazia parte do estabelecimento o proprietário. O proprietário da caminhonete fazia parte do estabelecimento comercial. E ele estava no encalço do indivíduo que possivelmente adentrou o local. E sabendo disso daí, a gente pegou, fez o cerco, seguiu, a gente avistou o meliante fugindo e adentrou uma casa próxima à rotatória do Bar do Português, ali na proximidade, naquele local. Entramos lá, conseguimos a licença do proprietário da casa para fazer uma averiguação na casa para saber se ele estava ali escondido. Ele estava num canto, né, fingindo que estava dormindo para tentar despistar o proprietário do estabelecimento e os policiais. Mas não teve jeito. A gente pegou, teve êxito ali na procura, demos a voz de prisão, né, de furto. Ele acabou confessando o ato, né, ilícito que ele cometeu. E agora a gente encaminhou para o CPJ, já demos ciências ao delegado plantonista, que já está tomando as devidas providências aí sobre o assunto. E o que ele, na verdade, chegou a levar do estabelecimento? Ele arrombou o estabelecimento, foi no caixa e tinha várias moedas, dinheiros, miúdo, que era de troco, segundo o proprietário do estabelecimento. Ele juntou tudo numa sacola, né? Foi entregue ao doutor, vai ser averiguado aí o valor, a gente não tem o valor ainda exato, mas era uma grande quantidade de moedas e dinheiro, que era referente ao troco para eles poderem trabalhar hoje. E essa pessoa, ela tem já passagem pela polícia? Ele é menor? Ele não é menor, ele é o Francisco Tenório. Ele já tem várias passagens de furto, passagens também por porte. É o usuário, ele veio do Ceará para cá, se estabeleceu aqui, não tem uma moradia fixa, ele mesmo fala que ele mora na rua e ele vive daquela situação. Eu posso olhar seu carro? Em troco de umas moedinhas. E ele mesmo confessou que dali, desse dinheiro, ele faz o uso de compra de drogas para sustentar o vício dele. Bom salientar para quem está em casa, não ficar também dando moedinhas para essas pessoas, né? Porque querendo ou não, acaba incentivando. Não tenha dúvida, isso daí acaba fazendo com que fica cômodo para a pessoa. Então, por que que eu vou procurar um emprego? Por que que eu vou procurar ter os deveres do cidadão, né? De pagar impostos, mas não, tá cômodo para ele, tá favorável. É uma coisa assim, subhumana, chega até ser pela situação que ele se encontra, né? De morar na rua, coisa e tal, em troca de umas moedas, não é nem para alimento. É para alimentar o vício da droga. Então não está ajudando em nada. Ele tem que sentir que realmente ele precisa de uma ajuda, ele precisa de um apoio, ele precisa ser internado, desintoxicar, ele precisa ser reeducado. Puxa, eu preciso procurar um emprego. Desse emprego, eu vou procurar começar a dar os primeiros passos para ser alguém na vida.